Bom dia, mais um vídeo. Aquela visita para testar o forninho na casa do Carlos Eduardo é... rendeu também a descoberta desse teste de bateria aí. Esse esse teste do forninho, se você não assistiu, é um vídeo para trás, volta lá e assiste. Se você não é inscrito no canal, aproveita já para se inscrever, já deixa o seu like nesse vídeo aqui. E curte aí que esse teste de bateria é um negócio bem legal para você saber se sua bateria tá boa ainda Se, se tá na hora de trocar Se... <laughs> na verdade é mais pra você ter certeza mesmo Que tá na hora de você trocar, né? Mas assiste aí, bom vídeo! Ah, 12.8 O que, que o equipamento faz? Né? A gente consegue medir o CCA da bateria e se a bateria está em boas condições ou não? É um aparelho chinês, um preço excelente no AliExpress. É mesmo quanto que foi? Não me recordo, mas não um, um passa de 100 reais. Então a gente tem a bateria regular, que é uma bateria dessas daqui, que é uma bateria comum de veículo. Tem a chamada AGM, que é a bateria para é, essa bateria que ela, ela é mais reforçada, é usada para os veículos que tem start-stop a bateria e as baterias de gel no caso nossa aqui é a bateria regular a gente quer que vai falar é... aí existe várias nomenclaturas né usa a norte-americana a DIN a SAI a nossa é usada a SAI vamos ver se é isso mesmo enter essa bateria exatamente já tá aqui ó 600 amperes SAI tá vendo 600 amperes é o Aí a gente vai dar, ela vai fazer o teste da bateria e vai falar quanto CCA tem essa bateria sua se está boa. Essa bateria está em boas condições. Ela foi medido 580 sai e 600. E, uh, ela seria de 600. Então a bateria está em boas condições. Vamos fazer um teste em outra bateria, bem tiver. Vamos, lá. Vamos levar em consideração que minha bateria tem dois anos já tem essa bateria ou é. três acho. É mora, né? É mora, né? Prata. Deixa eu o da minha bateria ali, que tá feio. Mano. É uma bateria regular. Vamos usar o sistema SAI, que é o nosso sistema. Essa bateria é uma bateria já de 375. 375. É só que Tá escrito. Nela? Tá é, escrito vem nela. Lá. Eu vou explicar o que é o CCA 375 e dar um, vamos dar um enter ela vai fazer um teste dessa bateria vamos ver se ela está boa em boas condições não tá ela não tem é, não não está boa ah me desculpa no caso aqui como eu deixe, falei que estava no veículo ele pede para você fazer vários testes um dos testes é isso aqui você vai ligar o farol ah. então você vai fazer outros testes então me desculpa que a gente fez errado aqui vamos ver se a gente consegue vamos sair vamos entrar de novo porque com no veículo você faz outros testes. Você ah, viu? Liga entendi. o farol, desliga o farol. Por de bateria, devia comprar esses equipamentos. Ninguém né? usa. Ninguém sabe nem o que é bateria. O cara só vende. É, então ela está fora do veículo. É uma bateria regular. É o sistema sai. Ela tem 600, 500, é, 575, eu falei, né? 375. 375 está na hora de pôr uma bateria estacionária boa aí, né? sem dúvida. <laughs> 375 e agora a gente vai fazer o teste dela. A sua bateria tá pedindo a troca. Ela, ela é para ter 375 sai, ela tem que só 14 sai. Eita. 14, 14 CCA. Ela não, não tá boa mais para uso. E o que, que é o CCA? Cold Crack Amp. É feito um teste, é colocada a bateria numa temperatura X, isso baixa, por isso que é cold, ela é fria. Eu não sei a temperatura exata, não sei se é 10 graus negativo, 5 graus negativo, e é colocada uma corrente máxima para ver que corrente que ela consegue chegar. No 375 ela chega a 375, por isso que a melhor bateria do mundo, que é a Optima, ela tem que ser 600 CCA e mantém 600 CCA é perfeita para para uso tanto para veículo off road, porque ela tem umas as células, delas são mais reforçadas, elas têm uma boa qualidade. Mas tá vendo como o papelinho funciona? E a bateria sua não tá boa. Isso é. você sabe, né? Eu tinha certeza que essa bateria de trás já tava ruim já, e que já tava na hora de trocar, mas ela durou um ano. Ela veio de graça quando eu comprei a Hilux, Então, ela já cumpriu a parte dela e tem um detalhe, ela não é moura, ela é dessas baterias genéricas aí que o pessoal coloca para quando vai vender o carro. É aquelas baterias que dura exatamente um ano. Um ano. Eu comprei esse carro em fevereiro. Comprei esse carro em fevereiro. Como nós já estamos em janeiro, essa bateria já tem um ano. E como ela é das genéricas de garantia que só dura um ano mesmo, é... já estava na hora de trocar mesmo. <laughs>